O governo quer anunciar na próxima semana as medidas para redução de despesas em 2025. Ontem, o ministro da Fazenda Fernando Haddad afirmou que chegou a um acordo com a Casa Civil para que a dinâmica de crescimento das despesas obrigatórias, aquelas que o governo não pode deixar de executar por determinação constitucional ou legal, caiba dentro do chamado arcabouço fiscal. Ainda de acordo com o ministro, será necessária a aprovação de uma emenda constitucional para efetivar as medidas em análise. Invariavelmente, vai é, a proposta de uma emenda constitucional. Então, como tem o, o, a, a emenda, alguma coisa que vai ser votada esse ano ainda é, a respeito de finanças, né? Provavelmente deve entrar em algum. Se conformar dessa maneira, deve entrar no, no momento da Constitucional. O nosso papel é fazer a melhor redação possível, a melhor proposta possível, nesta direção que a Fazenda defende. Fazer as despesas caberem na fórmula que foi aprovada por a totalidade do Congresso ano passado. O Congresso avalizou uma fórmula. Então nós temos que encontrar um caminho de fazer com que essa fórmula tenha sustentabilidade no tempo. A confirmação sobre a PEC do corte de gastos no governo gerou críticas por parte de parlamentares, intelectuais, economistas e ativistas de esquerda. No manifesto publicado pela revista Movimento nomes como o do escritor Vladimir Safatli, da historiadora Virgínia Fontes, do sociólogo Rui Braga e dos ex-ministros de governos anteriores de Lula, José Gomes Temporão e Roberto Amaral, condenam a proposta, abre aspas. Embora os detalhes finais ainda não tenham sido divulgados, já está evidente que essas medidas fazem parte de uma estratégia de austeridade que aprofunda o novo arcabouço fiscal e ataca diretamente conquistas sociais históricas. Fecha aspas. O texto, que até o momento tem 570 assinaturas, defende ainda a alteração ou a revogação do novo arcabouço fiscal. Aspas novamente. Para que os direitos sociais não apenas sejam preservados, mas também expandidos, garantindo a inclusão e a proteção da população mais vulnerável. Fecha aspas. Bom, Cauti, essa questão da, da PEC de corte de gastos está rolando já há algumas semanas. Nós trouxemos aqui, anteontem até a declaração do ministro da Fazenda, Fernando Haddad, totalmente confuso, perdido, disse que ainda não tinha data uh, para definição dessas medidas, enquanto isso, o dólar subindo, bolsa caindo. E ontem o Fernando Haddad chegou a reagir bem mal às perguntas de jornalistas sobre essa proposta de corte de gastos. E aí referindo-se aos questionamentos da imprensa, o ministro disse o seguinte, abre aspas: "Está uma forçação" Não é assim que funciona, fecha aspas. Ele estava no evento, a imprensa questionou quando vai sair esse pacote de corte de gastos, afinal de contas, o governo se comprometeu a equilibrar as contas públicas em 2024, ou seja, gastos iguais às receitas, só que o que a gente observa é só sanha de arrecadar, arrecadar e nada de cortar despesas. E toda semana é, nós vamos anunciar um pacote e esse dia não chega nunca. Enquanto isso, o dólar namora aos seis reais. Né? É isso que está, que está acontecendo e a bolsa não para de cair. Primeiramente, isso é mais um episódio do surrealismo brasileiro que estamos vivendo. É, o Fernando Haddad esqueceu que o ministro ele tem a obrigação de responder às perguntas dos jornalistas quando ele for questionado. Não pode tratar os jornalistas como se fosse um incômodo é, que pode ser simplesmente ignorado ou maltratado, como ele fez forçação boba. Se assim, imagina se o ministro do Bolsonaro, se o Paulo Guedes tivesse falado forçação boba, ele teria sido fuzilado. Pela imprensa como é, um, golpista, fascista, antidemocrático. É o Haddad, está tudo bem. Tá? Tudo no, sob controle, normal administração. Só, ponto número dois: uh, intelectuais que assinam manifesto contra as contas públicas em ordem. Primeiramente, a palavra intelectuais já é um superlativo nesse caso. Estamos falando, estava tá dando uma olhada aqui em quem assinou esse documento. Ator e professor Guilherme Terreiro, criador da Drag Queen Rita von Hunt. E esse cara, ou também temos o influenciador Tiago Torres, mais conhecido como Chavoso da USP. Essas pessoas têm a pachorra de querer dizer para a sociedade brasileira como as contas públicas devem ser gerenciadas e ainda dizem que cortar despesa é um crime contra a economia popular. É um, assim, é um absurdo de um tamanho que não sei, não sei se rir ou chorar quando leio o número de assinaturas que temos aqui, o tipo de assinaturas que temos aqui. Agora, o problema é um só. O governo está gastando sem parar, não para de gastar e a única forma é cortar na carne viva, coisa que o Lula não quer e não precisa de nenhuma PEC, Paulo, só para terminar. O uh, ministro Haddad Está insistindo que tem que ter uma PEC, que o Congresso tem que votar. Não, não precisa. É só simplesmente com o um decreto parar de atualizar o salário mínimo acima da inflação. Por exemplo, fazer um pente fino nos benefícios sociais concedidos pelo INSS. O governo Bolsonaro fez isso, economizou 20 bilhões de reais em poucos meses, porque descobriu fraudes que estão acontecendo por lá. Por que, que o governo Lula não faz a mesma coisa? É só um trabalho dentro do Ministério da Fazenda. E teriam outros gastos que poderiam ser cortados, por exemplo, a Aerofab. É, né? A Fab Tour, né que foi a nossa última capa da Oeste, entre outras coisas, já seriam cortes, não seriam de bilhões de reais esse a Fab Tour ou outros, mas seriam sinais para o mercado. O resto é muito simples, é só colocar em dia as, a, a, os gastos, analisar o que é necessário e o que não é fazer como toda empresa ter prioridades, decidir isso esse ano precisamos, isso não. Tudo aquilo que o governo não quer fazer, porque voltou o lema: gasto é vida. Enquanto isso, o dólar está indo para seis, a gasolina está indo para sete e a bolsa está caindo sem parar.